Tá. Dá pra ver o fundo, pessoal, ó. Olha o fundo ali, ó. Olha a tilápia. Aqui, ó. Ó, esperando comida aqui, ó. Ó. Mas não vou dar comida agora, já dei. Eu vou dar pra vocês aí. Fazer assim, ó. Aí, assim de novo. Oh, oh, lai, lai, lai. Eu tô dando comida para elas e colocando a mão para elas começar a ficar bem mansinha. E acostumar com a minha presença. São filhotes. Olha a ciclagem, hein? Olha que lago que tá ciclado, hein? Só tem esse Venturi aqui de 30 reais, ó. Ó, o Venturi de 30 pila. Ó, pra vocês verem o tanto de bolha. Uma ragazza loura macarina. Olha lá a Marina lá. A Marina tá bordando. Ali vai ser o novo filtro, ó. Só tá faltando encher ele de pedra. De tijolo eu já enchi. Até aquela segunda parte ali tá cheia de tijolo. Olha lá os peixinhos. Dá pra ver daqui, ó. No cantinho eles são de 10 centímetros assim. Ó. Tá longe por isso, tá vendo? Olha. Sabia que isso aqui é um remédio para diabetes, ó. Remédio para diabetes aqui, ó. Quem tem diabetes. E aí, ó, tá quase chegando na água. Quando ele chegar na água, eu acho que vai aumentar mais ainda. Aqui é uma costela de Adão. Aquela flor do macaco, né? Aqui é uma palmeira real. Lá são os meus gansos. Meus gansos chineses. Chineses e africanos. Aquele branco ali, ó. Tá dominando a área ali. Aquele preto lá. Estão brigando direto. Aqui é o meu primeiro tanque. Ó a ciclagem daquele tanque lá, pessoal, ó. Olha que água limpinha depois da chuva, ó. Aqui tá assim porque eu dou ração. É ração em pó para os filhotes. Ele tá desse tipo. Mas tá bem cheio também, ó. Bem cheio.
Drenagens. Mas lá, ó, tá dando pra ver o fundo, ó. Aqui do canto. Tá dando pra ver o fundo. Então fica aí com a imagem. Fica com que a imagem. Fica com a imagem do meu filtro. Fica com a imagem do meu Venturi, feito de bomba de máquina de lavar. Vamos lavar. Tá funcionando redondinho, ó. Botando de bolha. R$30 R$30 essa bomba aí já completa. Dá uma pausa aqui, vou mostrar pra vocês ele. Ó, agora ele tá fora d'água, tá vendo como que é? Aqui entra água com ar. Aqui entra o ar e ali sai o ar. Basicamente é isso daqui, ó. Isso daqui é a ciclagem, ó. O lago que tem isso daqui não é sujeira não, pessoal. Isso aqui são as bactérias que comem os dejetos. Então a água, para estar bem saudável, ela tem que criar essa resina aqui, ó. Tá entendendo? Que as bactérias que comem os dejetos que fica aí. Eu vou dar uma pausa aqui e vou colocar na